Rapaziadinha, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui pro canal. E hoje, rapaziada, vamos estar falando sobre esse micro-ondas aqui da Brastemp. Ele está fazendo um barulho muito feio quando você liga ele na força. Ele faz um barulhão e logo em seguida ele queima aí o fusível dele, tá? De proteção. Então o que será que está causando este defeito? Será que é magnetron? Será que é o capacitor dele? Tem mais algum componente aí que faz isso acontecer também, tá bom? Então vou mostrar passo a passo para vocês aí, na onde que está esse defeito aí. Primeiro eu vou ligar ele aqui para vocês verem o barulho que ele está fazendo aí. Vou ligar bem rapidinho, senão ele pode queimar o fusível ou até mesmo queimar mais alguma peça aí. E lembrando, rapaziada, se você já não é inscrito, se inscreva nesse canal, compartilhe e deixe seu like aí que vai ajudar bastante o canal aí. Beleza? Então vamos lá. Eu vou colocar ele na força aqui. Vou colocar ele na tomada aqui para vocês verem. Então tá aí, rapaziada, ele tá na força, tá ligado, vocês podem ver, tá? Ele tá ligado. Vamos então ver. O que será que é o causador? Será que é o magnetron? Capacitor? Transformador? Alguma chave? Painel? Vamos ver certinho então. Vou ligar ele, mas bem rapidinho, só para vocês terem noção aí do barulho que não pode ficar muito ligado, senão ele pode vir a queimar aí alguma peça. Conseguiram ver o barulho aí? Barulho feio? Vou ligar mais uma vez aqui, ó, rapidinho, pra vocês verem. Escuta o barulho aí, rapaziada. Esse é o barulho que ele tá fazendo, tá bom? Não é por causa desse ferrugem aí, tá? Nem, não é esse o causador do defeito. O defeito dele é outro. Vou mostrar pra vocês agora o passo a passo qual é o defeito que tá fazendo esse barulho aí, tá bom? Rapaziada, lembrando que se você for fazer esse serviço, tá? Você tem que ter pelo menos um pouco de conhecimento aí sobre micro-ondas, tá bom? Porque este aparelho pode levar você à morte aí, tá bom? Então não é brincadeira micro-ondas, tá bom? Muito menos capacitor. Nunca coloque o dedo no capacitor. Mesmo com a tomada fora da força, não coloque o dedo ali que ele pode te matar, tá bom? Então, rapaziada, eu vou soltar aqui e vamos testar o capacitor para saber aí se o mesmo está em curto ou não, tá bom? Vamos fazer esse teste aí agora então. Lembrando que quando você for remover o fio, primeiro descarrega o capacitor, tá? Coloca uma chave de fenda ali, que seja com o cabo emborrachado, e toca a carcaça para ele descarregar. Mesmo descarregado, não é bom colocar o dedo, tá bom? Evita colocar o dedo aí, tá? Vamos fazer o teste agora para saber se ele está queimado ou não. Vai pegar aí o seu multímetro. Esse está o meu aqui. Vou colocar ele aqui, bonitinho. Vamos saber se ele está queimado ou não. Bom, pessoal. Olha ali, rapaziada. O multímetro tá quietinho. Bom, ele não tá dando continuidade, ó. Olha lá. Esse é um bom sinal, tá? Significa que o capacitor tá bom, não tá queimado mesmo aí. Ó. Capacitor bom. Então o que será que tá queimado? Vamos aqui medir aqui o diodo. Já estamos aqui, vamos medir o diodo aqui para saber se ele tá queimado ou não. Porque ele também faz, acontece dele queimar, entrar em curto e fazer este barulho no micro-ondas aí. E não aquecer, tá bom? Vamos medir. Opa, olha lá. Defeito aí resolvido. Tá, diodo tá queimado. Tá dando continuidade ali, ele não pode dar continuidade, tá bom? Ele não pode dar. Vou pegar um outro diodo aqui. E vou colocar no lugar aqui e vamos ver que o outro novo não vai dar continuidade. Esse está dando continuidade, então ele está queimado. Vou remover ele aqui. Vou remover ele aqui e vou colocar um novo aqui. Então tá aí, rapaziada. Já fiz a troca aqui do diodo aqui, tá bom? Aí, ó. Esse aqui é o que está queimado, tá? Ele está em curto, ele está fechando curto. Você coloca aqui o multímetro que ele fecha curto. Na escala de continuidade, não pode, tá bom? Já fiz a troca dele aqui, tá bonitinho. Lembrando que
O que sai daqui do magnetron, ele tem que entrar aqui junto com o diodo, tá bom? Não pode ser lá embaixo lá, senão ele vai dar curto, você vai queimar ele de novo, tá bom? Então tá isso. Tá o queimado, vou deixar aqui de lado aqui. E agora vamos fazer o teste, né? Vamos ligar ele agora e vamos testar, vamos saber aí se ele ficou bom, tá bom? Tá tudo certo aqui, vou ligar ele aqui, a tomada. Desligar ele aqui, rapaziada. Ligou, fez barulho. Tem de cuidado aqui. Então, tá ligado. Tá, diodo tá trocado. Tudo certo. Já coloquei uma aguinha ali pra ver se vai esquentar. Como vocês podem ver. Vamos ligar ele agora. Vou colocar aqui 5 segundos só para fazer um teste rápido. Já ligou, não tem mais curto, tá funcionando. Tá, agora sim, vamos realmente pro teste aqui. Vou colocar 30 segundos. Tá aí 30 segundos, vamos ligar. Tá ligado? Acabou aquele barulho, não tá queimando mais o fusível. E vamos ver se ele vai esquentar a água pelo menos, né? Então tá aí. Lembrando aí, rapaziada, se você não é inscrito, se inscreva no canal. Vamos ver aí então. Tá aí, desligou, encerrou. Olha lá. A água tá pelando. Vou colocar aqui para nós vermos. Vamos ver se... Olha, rapaziada. Tá dando pra ver a fumacinha saindo aí. Então tá aí, rapaziada, 100% aí o micro-ondas aí, tá? Defeito aí dele aí, o mesmo aí era do diodo queimado, tá bom, rapaziada? Então fica a dica aí, tá bom? Se eu pude ajudar vocês, curta, compartilha, se inscreva no meu canal. Valeu, obrigado a todos, até o próximo vídeo.